Quem é que vai ser fora hoje? Quem é? É o campeão. Boa tarde. Boa tarde. Faz favor. Fazem fatos à medida? Fazemos, sim, senhora. Era isso mesmo. Serviu? Impecável. Olhe para isto. Ainda bem, hã? Precisava de uma proteçãozinha. Ah, vou. Não. Assim nada que da cara mesmo. Para a cara. Obrigado. Até tenho aqui uma amostra, pode ser? Pode ser. Espetáculo. Obrigadíssimo. Obrigado. Passa par. Como é que é, Miguel? Tudo bem? Olha, hoje decidi começar a surfar. Já estou 107. É claro que já é onde o surf começa. Mas tu, para surfares com uma lata, não podes surfar assim. Queres surfar com estilo? Ah pá, então vamos tratar disso, não é? Vamos.